Nesse vídeo eu vou esclarecer pra vocês o que é o Dofus Unity, vou dar alguns motivos pra você voltar a jogar Dofus nesse momento que pra mim é o melhor momento do jogo desde muito tempo. Primeiramente, o que é Dofus Unity? Pra quem não sabe, Dofus ele foi feito em Flash, e isso lá em 2004, que foi uma inovação muito grande pra época, justamente porque nenhum jogo foi feito em Flash. Flash, na verdade, não é uma engine, sim um motor vetorial de animação. Então, um jogo desenvolvido em cima dele é uma parada bem inovadora pra época, pois ninguém tinha feito algo parecido. A Ankama Games foi realmente muito visionária nisso, porém, com o tempo, veio vários problemas. Um exemplo é 2021. 2021, o Flash foi descontinuado, e ele não sofre mais nenhuma atualização e nem dá nenhum suporte para criadores que faziam alguma coisa lá, como animações, jogos e entre outras coisas. Isso veio acarretado de vários problemas no Dofus e inclusive muitos bugs. Até hoje Dofus tem bugs que você já conhece de core e você sabe que não vai mudar justamente por causa que ele não tem suporte o suficiente para fazer isso na engine atual. Fora os travamentos, você tem que ficar relogando toda vez a cada uma hora no jogo e entre outros problemas. O Unity veio para resolver isso, então a gente vai ter um jogo mais leve pro seu computador, vamos ter jogo mais otimizado, mais flat, liso e sem bugs, fora o suporte para conseguir trazer várias outras coisas inovadoras que atualmente não é possível sem o Dofus Unity. Eu já lancei vários vídeos, inclusive aqui no meu canal, falando como que funciona o Unity, o que é, e se você tiver qualquer dúvida eu vou deixar na tela e no card para você clicar, caso você queira saber mais sobre o que é o Unity e como vai ser esse processo de transição do Dofus. Dofus Unity também vem com novos servidores, e isso é uma parada muito importante. O último servidor que nós tivemos acesso como novo foi o servidor Jahashi em plena pandemia em 2021, porém ele foi na verdade utilizado para conseguir suprir a alta demanda por um novo servidor monoconta. Para quem não sabe, o Elisael estava com uma superlotação absurda e eles lançaram Jahashi por conta disso. Nos primeiros meses fez um sucesso absurdo, ele teve muita gente online, porém ao passar do tempo ele começou a ficar bastante vazio, a ponto quase zero. Foi aí que a Ankama fundiu esses dois servidores e acabou só restando o servidor Draconyrus. E o servidor, último servidor que lançou na realidade, então, a começo de conversa, foi o Elisael lá em 2017, cara. Então faz muito tempo que não tem um novo servidor. E por que que é tão importante lançar novos servidores? Porque todas as atualizações do Dofus impactam tanto na economia quanto PVP, builds e tudo que resta no jogo. E as economias são muito importantes pro jogo. Por exemplo, tivemos a última atualização 2.68, onde eles removeram os ídolos do jogo. Os ídolos eles deixavam as lutas um pouco mais difíceis e também agregavam muito mais XP e spoiler aos jogadores que conseguiam lutar e conseguir vencer aquelas lutas com os ídolos. Porém, as pessoas usavam muitos ídolos que não dificultavam a luta para a classe que ela tava certinho e acabava com que deixava a luta muito mais fácil e, consequentemente, também muito mais XP e drop. Acabou fazendo com que existissem exageradamente altos níveis de recursos e, obviamente, isso prejudicou muito a economia de todos os servidores. A Ankama demorou muito tempo para remover os ídolos e, assim que removeram, a economia começou a engatilhar um pouco melhor e as coisas começaram a obter mais valor ao passar do tempo. Porém, é inevitável que muitos jogadores farmaram exageradamente recursos de uma forma estratosférica. Eu já lancei vídeo inclusive falando sobre esse tema, e se você quiser saber mais sobre esse tema da relação de recursos, eu vou deixar no card para vocês. Esse é um dos motivos pelo qual novos servidores são incrivelmente bons. Agora a gente não tem mais ídolos, não tem farms excessivos de recursos, e é o momento perfeito para lançar um novo servidor e todo mundo conseguir desfrutar de uma economia forte e também, obviamente, fluida. Segundamente, Dofus Unity vai lançar para o público mobile. Para quem não sabe, no Brasil quase 50% das pessoas que jogam jogos e são gamers são do público mobile, ou seja, as pessoas jogam com um celular. Justamente por vários motivos, um deles é a liberdade de você conseguir puxar o seu celular numa fila, por exemplo, e conseguir abrir o jogo que só precisa de um acesso à internet e fazer qualquer coisa ali, upar uma profissão, como é o exemplo de Dofus, upar, fazer um coliseu, você consegue fazer muita coisa diferente em pouco tempo e depois você pode guardar o celular de novo e fazer o que você tinha que tá fazendo ali, importante. Então isso sim é uma liberdade insana e eu acredito que com isso o Dofus ele pode crescer muito com uma ação de marketing
assim, muito boa. Esse é um dos motivos que eu acho muito interessante você voltar a jogar Dofus, afinal, qualquer pessoa vai conseguir jogar o jogo. Você não tem desculpas para não jogar o jogo. Afinal, eles também afirmaram que o jogo vai ficar mais liso e melhor otimizado do que já é hoje. Então sim, se você vai ter um celular fraco ou um computador fraco, você vai conseguir jogar o Dofus sim. Então eu acredito que é um bom motivo para você voltar a jogar o Dofus. É o público mobile. Você vai jogar no celular? Comenta aí, mano. Quero saber de vocês. Dofus Unit promete ser mais leve que o Dofus atual, assim dando oportunidade de qualquer pessoa que com um mínimo PC aceitável já consiga testar e se divertir. Olha, sinceramente me despertou bastante hype. Pra quem não sabe, eu só consegui voltar a jogar o Dofus por conta dele ser leve e conseguir rodar em qualquer PC da época. E trazer o jogo ainda mais leve do que o atual é algo muito relevante, levando em conta que aqui no Brasil nem todos podem ter um PC caro que rode tudo. Outro ponto já atrelado à otimização do jogo em si é a remoção dos bugs. Pra quem já joga Dofus sabe que os bugs são algo pertinente no jogo e muito difíceis de serem resolvidos por o jogo estar em flash. Com o Unity tudo fica ainda mais fácil e melhor, assim resolvendo todos os problemas que dificultam nossa gameplay e desestimula a maioria de continuar jogando. Todos jogarão juntos do zero em Unity. A Ankama, como eu já havia dito, confirmou que teremos novos servidores com a vinda da portabilidade do jogo, e esse é o principal ponto pelo qual eu acredito que você deveria voltar a jogar. Um novo servidor no estado atual do game significa que não teremos nenhum impacto nele com atualizações passadas, como o caso dos ídolos, farmings excessivos de recursos e principalmente os bots. Bots existem em qualquer jogo que tenha um livre mercado, por motivos óbvios, e como Dofus não é diferente, talvez esse seja o pesadelo do game, o que assombra desde o seu lançamento. Muitas pessoas param de jogar o jogo pelo simples motivo de não conseguirem progredir em profissões ou jogando normalmente. Afinal, existe uma competição contra um conjunto de códigos programados para fazer uma ação infinitas vezes. Então, é logicamente impossível de você competir com uma máquina. Mas, como Unity, a Ankama afirmou aplicar o Easy Anti-Cheat no jogo. O Easy Anti-Cheat é um serviço de anti-cheat líder da indústria, combatendo hackers e trapaças em jogos multiplayer para PC. O EIC está presente nos jogos mais renomados da indústria dos games. E eu vou deixar uma lista enorme aí na tela para vocês verem o nível que é esse anti-cheat. Ele sendo introduzido ao Dofus acaba de uma vez por todas com a grande maioria dos problemas que o Dofus vem enfrentando hoje. Então sim, Dofus Unity é mais do que uma atualização gráfica. É o renascimento do Dofus para o mundo. Sem todos esses problemas citados, os novos servidores do Dofus vão alavancar e muito. Principalmente o servidor monoconta, afinal as pessoas preferem muito mais jogar com apenas uma conta de forma despretensiosa do que ficar jogando com várias contas e precisar se preocupar com muitas coisas, equipamentos e outras coisas do gênero. Principalmente porque realmente dá muito trabalho você jogar com várias contas. E é por esse motivo que eu criei o meu Discord, onde temos quase 4 mil pessoas lá. Se você quiser fazer parte, eu vou deixar na descrição aí para vocês entrarem lá e já começarem a criar seus vínculos de amizades para começar juntos no novo servidor monoconta do Dofus Unit. Claro que além de tudo isso é válido lembrar que vários criadores de conteúdo aqui no Brasil vão se dedicar a criar conteúdo sobre o game para deixar tudo ainda mais fácil com sua volta ou até mesmo o começo de uma grande aventura aqui no mundo do Crossmoss. E é por esse motivo que é de extrema importância que você apoie os criadores de conteúdo. Pode parecer besteira, mas se deixar o like, se inscrever no canal ou comentar sua opinião e sugestões, isso tudo faz com que o vídeo chegue a mais pessoas. Além de tudo isso, caso você goste do meu conteúdo e queira me apoiar, nós temos o clube de membros aqui do canal, que com um valor simbólico você tem acesso a vários vídeos exclusivos e muitos benefícios. Te convido a fazer parte e muito obrigado a todos que já são membros e os novos membros do meu canal. Enfim, vou deixar vocês com o último vídeo que eu postei na tela, caso vocês queiram assistir lá. Eu espero você nesse meu próximo vídeo. Muito obrigado pela sua atenção até aqui. Valeu, falou e eu fui!